O nome dele é Frajola. Eu encontrei ele na rua. Ele foi atropelado ou apunhalado na face. Ele tá com a mandíbula toda esfacelada. Ele tá com edema debaixo da língua. Você mexeu muito aí. E eu cuido dele, dou sempre ração pra ele na rua, e hoje eu encontrei ele assim, nesse jeito assim, nesse estado de calamidade. Não sei se foi maldade, eu não sei. Levanta ele pra mim, que a gente fez antes. Porque a gente não quer machucar mais esse cara. Meu Deus do céu. Ok, calma. Ele já tomou alguma medicação pra dor lá? Isso, já tomou dois tipos de intravenoso. Tá bom. Me dói porque não é a primeira vez que acontece isso, que eu vejo isso. É a segunda vez, já teve uma outra gatinha que eu peguei pra cuidar. Ela chegou na minha casa, ela não era castrada na época, né? A gente tinha pego ela, só era andarilha, ela aparecia lá em casa comigo. Uma vez ela ficou quase 2 meses sem aparecer dentro de casa. Quando ela apareceu com o olho furado, as duas orelhas queimadas, os pelos todos chamuscados, os bigodes todos queimados, os coisas. E toda machucada também. Já não é a primeira vez que acontece isso. Que eu pego o bichinho assim, bem machucado. Tudo certo? Tudo bem. Alguma dúvida quanto àquela relação, alguma coisa? Não? Então tá, as meninas me passaram a princípio que vocês vão autorizar os procedimentos, só não a internação, certo? Então a gente vai fazer assim, ó. Eu vou dar entrada nele, a gente vai iniciar os exames. Alguns deles, como eu mencionei para você, principalmente a radiografia, a avaliação bucal, ortopédica, a gente vai fazer com anestesia. Então, eu vou primeiro fazer os exames de sangue, tórax, e ver se tem alguma coisa preocupante que me faça não anestesiar, porque às vezes tem, né? Colocando a vida dele em risco. Então, a gente olha isso primeiro. Como eu vou coletar sangue agora, eu vou pedir urgência, mas eu devo ter resultado mais final do dia. Então, eu vou ter que deixar essa anestesia mais para o final do dia, provavelmente. Vamos tentar agilizar, mas provavelmente isso. Aí a gente faz assim: eu consigo ir com o pessoal que ele passe a noite aqui. Eu encaixo, manter em observação até amanhã de manhã, para ele se recuperar melhor, dar anestesia, receber um pouco de fluido e tudo mais, com o mesmo valor do procedimento, tá? Aí vocês vêm amanhã de manhã, a gente conversa um pouco melhor e tudo mais, e vê como vai ficar daqui para frente. Cirurgia, sim, não, bandar, enfim. Aí a gente vai conversar com calma diante dos resultados, junto com o ortopedista, e ver qual que vai ser o melhor tratamento para ele. Tudo bem? Tá, tudo bem. Alguma dúvida? Nenhuma. Então tá bom. Posso levar esse amigão então? Pode Então levar. tá bem. Eu sou o dono do Zig. Eu trouxe ele aqui para operar porque ele comeu uma toalha de banho e ficou preso no intestino dele, tadinho. Vamos conversar um pouquinho? Vamos. Então, assim, eu já conversei com o cirurgião, tá? A gente consegue aproveitar o exame, então a gente vai fazer o preparo dele agora. Ele vai precisar reidratar, vamos precisar estabilizar um pouco melhor ele para ele passar pelo procedimento cirúrgico, tá? Se você reparar aqui, ó. Eles colocaram aqui, ó, obstrução por intussuscepção. O que que acontece isso? Isso aqui já é uma complicação da obstrução, tá? Então, quando obstrui, né, o intestino, digamos que ele tá assim, né? E aquele objeto tá ali dentro. De tanto que ele tá tentando fazer com que ande ali o objeto, né? Porque às vezes ele gruda ali na parede e fica ali trancando, por isso que fica obstruindo, né? Então ele fica tentando tanto fazer a motilidade, né, o movimento intestinal, que uma parte da alça ela entra na outra e forma isso aqui. Entendi. Né? Ele forma digamos assim, um engrossamento ali, uma parte da alça ela entra na outra, né? Que já é essa complicação aqui. Então é um caso bem severo, tá? Bem ruim. Ele já está com bastante desidratação. Tempo de evolução ali, né, de tempo que ele tá com esse problema também já tá bem aumentado, né, são 5 dias já de evolução. Então tudo isso faz com que o quadro fique cada vez mais difícil de reverter, Sim.
tá? Então, assim, a gente vai entrar com ele para o procedimento, vai ter que abrir intestino, talvez vai ter que retirar uma parte, isso aí tudo o cirurgião pode passar depois para você, tá? Mas como é uma cirurgia de trato digestivo, né? A gente sabe que por dentro ali a gente tem bastante bactéria. Então, no momento que a gente abre para fazer procedimento, sempre é um procedimento de risco, porque a gente vai mexer com bactéria e isso pode fazer contaminação, por mais cuidado que se tenha aí, antibiótico e as outras medicações, sempre tem risco de vida. Entendi. Tá? Ainda mais numa situação dessas em que a gente já tem complicações. Não, é certo. Tá? A gente vai fazer todo o possível por ele, ok? Ok. Então tá certo. Olá, pai. É o Zig? Isso, Zig. Ele morde? Não. Posso pegar ele então? Pode, pode pegar. Olá, Zig. Chegou o paciente, né, que comeu objeto, e esses pacientes que acabam fazendo digestão de objetos sempre são complicados, porque a gente não sabe às vezes como o objeto está, o formato do objeto, quanto tempo que ele comeu esse objeto. O que a gente sabe é que são cirurgias que envolvem complicações. Então, quanto mais rápido a gente consegue intervir nesse tipo de paciente, mais rápido é o sucesso. Mais rápido a cirurgia, menor complicações depois. Então, isso é arriscado, né? É sempre arriscado esse tipo de cirurgia, e é um hábito deles, então isso não muda. O que a gente pode fazer é diminuir esses hábitos, a gente tem que ficar vigiando os objetos e não deixar eles comer, né? Então, vamos começar e vamos ver como é que isso vai acabar.